nossa trinta tem a temporada com o Hopi estava a antecipar o dia que é fim de semana de Semana Santa. Para o que está o corpo policial, com o preparativo não está para o weekend largo aqui? Sim, está assim que nós estamos lá, acaba dia 25 de março, para Jesus de merdia, já para começar a campa acaba, nós estamos passando, começar a controlar o acon, está trabalhando de um esfera roupa tranquilo, outro gente beija, e não é que nós proibimos o que está de parte do corpo policial, mas nós estamos lá. Zowel arriba terra e arriba la mar, arriba la mar non si maritim, na onda ku na lo hasi e controllan arriba la mar e percura per seguridad e tambe es nan kutin boto, kora tin nan papela nan ordo, poso e controllan tabai tu malogador di maritim. Lo che te arriba terra, nos pobisa nos tinos patrullo, nos tinos motor unit, nos tin quad racer e nos tin bicicleta tambe. E controllan da tu malogar di area di campamento, pero tambe un servians normal. Che mentur costa sigi normal e nos pobisa nos ta clape un aia mas e nos ta clape. Pois é, aqui nos propisa que está 6 vergonhas mais a bem cerca, dos total está 224 vergonhas nos tinha aqui. Pelo que está o período, o fim de semana largo aqui, atrai extra mancraft out ou é staff normal também usa para o dia aqui? Não, tem extra vigilância, tem extra mais polícia também, fora do que está a parte da mais visitada, do que está norte e San Nicolás, a área de San Nicolás, não tem suficiente polícia arriba pia, estão com por ajuda extra a velen, a bini e ajuda a nós também, que menos tem suficiente polícia arriba pia. Qual é o lugar que especificamente está designado para acampar arriba aqui? Sim, está assim, não me pode acompanhar fora de strand, nós temos a Mele Hudishibana, tem a ex-Bushiri Hotel, esse está full do que está caipando de norte. Também nós temos Linear Park, do que está começando de lá de notários, cantor tem a Westec. E não também quero remarcar algum rato que tur aí também é um problema com não para riba trotuar, que me estão com que há-se uso de Linear Park, não para há-se uso, você auto não está para aí, e sendo que nós temos um terreno Tichonover, sempre do de Kiwanis, que não para usa, mas nunca não está para usar mais a pouco. Desse aí aqui, me pode comprender de praia que não começa a atacar o auto. Desde ayer, 2 horas da tarde, não começa a atacar. Desde a consequência está que o não atacar, a auto paga 175 florins e se o auto queda mais que um dia, está 25 florins para dia. Desde a riba boa, caro e gasto não aqui também. Lo que é parte de nossa seguida, nossa embarcadeira, onde a pessoa não gosta, campa também, tá duas famílias, não sei, não que tá campa, a maioria é sempre a mesma família, né? Nós seguimos na Santo Largo, e na onda que nós seguimos arriba, que nós chegamos na Rogers Beach, Baby Beach, nós temos Grapefield, nós temos Swartmangle, nós temos Swartmangle também, e é Rancho, né? Então, essa queda é caminhando, designa, mas é tour aia, então nada não a cambia.